Fala aí, galera. Então, eu vou estar demonstrando aqui como instalar a luneta aí no seu fuzil. Então, inicialmente, o material que você vai precisar. Você vai precisar de duas bolhas de nível, seu suporte, da sua luneta, é claro, e de uma chave de torque. Primeiro passo é retirar aqui a alavanca de transporte barra alça de mira, né? É só desatarrachar aqui, claro, de fábrica. O aperto é bem mais forte. Aqui eu já tinha afrouxado. Caso o seu esteja muito apertado, protege aqui com algum pano, alguma coisa, e chama aqui num alicate, alguma coisa assim para você tirar. Então tirou, expôs ali o trilho Picatinny aí do fuzil. Então no meu caso, eu tenho pretensão de instalar depois uma alça A45. Então para isso, eu vou colocá-la aqui. Só para eu ter noção de quanto que ela vai ocupar aí do meu trilho. Deixar ela só apoiada aqui. E a partir daí, eu coloco ali o meu suporte de luneta. Então, nessa posição aqui, vai dar para instalar aí depois a alça A45. Eu já posso tirar ela, que eu não vou instalar lá agora. Beleza. Então, sabendo que essa aqui vai ser a minha posição do suporte, eu já posso pegar a minha chave estrela, inclusive essa aqui veio com o suporte, e vamos apertar aqui. Então primeiro um aperto, sempre vamos fazer cruzado, só para deixá-lo na posição, sem dar muito torque ainda. Você vai perceber que tem um certo jogo, tá vendo? E a gente não pode deixar com que ela fique à retaguarda. Tem que empurrar o máximo à frente para a gente poder dar o torque aqui de aperto. Por quê? Ela já estando aqui no batente do trilho, quando ocorreu o recuo, por inércia, né, o fuzil tende a ir atrás e essa massa aqui ela tende a ficar no mesmo lugar, depois ser empurrada pelo fuzil. Então, já estando no batente, ela não vai se movimentar, ela já vai estar presa ali no trilho. Agora, para fazer o aperto final, então empurra até o final e já coloca aqui uma certa pressão. Nada muito forte, para eu não vir estragar aí o suporte. Beleza. Feito isso, eu vou dar o aperto agora final. Então eu tenho que pegar minha chave de torque e o recomendado aí pela fábrica são 20 polegadas por libra, né? Que é a medida que está essa chave de torque aqui, medida americana. Então agora eu vou aplicar aqui essa pressão. Foi a primeira, sempre fazendo cruzado. Excelente. Por isso que é importante você ter uma chave, você saber a pressão aí que você vai aplicar. Feito isso, eu posso aí já posicionar a minha luneta. Então eu coloco ela aqui sob o suporte. E tá um pouco inclinado aqui o fuzil, não tinha uma base aqui para colocar o fuzil. Eu apoio ele na mesa, utilizando ali o próprio funil aqui do carregador para deixar ele nivelado. Então, colocou a luneta aqui, eu já dou um aperto só para ela ficar na posição. Vamos ficar correndo aqui solta, né? Feito isso, ela vai estar ainda com um joguinho, né? E eu vou agora regular aqui o eye relief. Então você pega o fuzil, empunha ele e coloca ali
na distância que vai ficar confortável para você atirar. Para isso, é importante a gente colocar no aumento máximo aqui do nosso óptico. Dessa maneira que eu devo regular aí o eye relief. Então vai sair o fuzil aqui da tela agora, que eu vou regular aqui para mim a distância que eu quero. Feita aí a regulagem do eye relief, agora eu vou nivelar, né, a luneta com o fuzil. Então eu tiro aqui a tampa do ajuste em elevação, coloco um dos níveis aqui no fuzil e o outro eu coloco aqui sob a tampa do ajuste em elevação. E agora eu tenho que calar essas duas bolhas. Ajusto aqui, deixo a bolha bem posicionada e tem que regular aqui a bolha dali com a daqui. Posso dar aí umas batidinhas nas torres aqui laterais. Vou inclinar aqui um pouquinho o fuzil, porque ele não está 100% na bancada, só para calar a bolha ali do fuzil. E agora, dando uma leve batidinha aqui, eu vou calar aí as duas bolhas. Caladas as bolhas, eu posso agora fazer o aperto da luneta. Então eu tiro aqui o nível de bolha. E agora o recomendado da fábrica são 18. Então eu vou voltar aqui um pouquinho, de forma que fique ali 18 polegadas por libra. E agora eu vou fazer o aperto. Então faço o aperto cruzado, com cuidado para não mexer na luneta. Feitos os apertos, a luneta está instalada. Posso recolocar aqui a tampa do ajuste em elevação e ela está pronta. Quanto ao uso de Loctite, a Vortex não recomenda o uso de Loctite, pois segundo ela, o Loctite ele vai lubrificar o parafuso e isso vai dar uma diferença ali do aperto. Então eles garantem que você utilizando tanto o suporte deles quanto a luneta, vai ter o ajuste ali de aperto necessário para que não se mova aí durante o tiro. Qualquer dúvida, qualquer pergunta, o pessoal pode deixar aí nos comentários e espero ter ajudado aí a todos.